E aí, você conheceu o aluno mais gostoso? Thank you.
fazer bagunça, né? Então eu vou levar, eu vou começar daqui. Você, deixa eu passar um pouquinho aqui. É, vou levar pro pessoal ficar quietinho aqui. Isso. Eu vou levar pro pessoal ficar quietinho aqui atrás. Aqui, ó. Vou passar a mão. Só o pessoal que tá quietinho que vai passar a mão. Tá bom. Espera. Tá bom.